B2S Marketing acaba de completar 7 anos com festa, criatividade e muita animação. Sete anos de muitas conquistas, né? Com um time muito, muito eficiente, muito capacitado e muito alegre. E o Let's Eat, que é um cliente nosso, nos deu a oportunidade de estar aqui hoje. E aí trouxemos todos os amigos, parceiros, fornecedores, para comemorar esse grande dia e esse mais um ano nosso da B2S. Olha, é muito gratificante para a gente durante esse trabalho todo que nós tivemos. Em 7 anos não foi fácil e no fim acabou sendo tudo muito gostoso, tudo muito gratificante de novo, como eu falo. Tá com os parceiros, tá com os clientes aqui e com toda a equipe que a gente acredita muito, a gente sempre está junto com a equipe, muito próximo. Então é um momento de muita alegria para a gente nesse dia tão especial de 7 anos.